Sonhando com a primeira habilitação? Nesse carnaval não fique sem o motorista da rodada. Vá agora mesmo no CFC Enzio Cosque e faça a sua primeira habilitação com pagamento facilitado. A melhor equipe de instrutores da região, garantindo que você seja o destaque. CFC Enzio Cosque, há 19 carnavais formando condutores. Podemos dizer que é a maior expressão cultural do mundo. Não tem nenhuma outra festividade no mundo que se expõe desse jeito que nem o carnaval. Em Tapes, o carnaval cada ano melhora mais. O carnaval é muito anterior à nossa passagem pela prefeitura. O apito de ouro está fazendo 42 anos. O que eu gostaria de registrar é que, por exemplo, essa estrutura que nós estamos aqui é uma criação da grande Maria Pia. Então, cada um que passou pela prefeitura acrescentou um pouco. E esse ano está muito bom. Eu, há uns 40 anos, no mínimo. Durante todo esse tempo, passou já em vários blocos e várias escolas. Lembra delas? Já, eu desfilei pelo Corujão, ganhei. O coração é o apito, né? Teve os escrotinhos também, teve papaléguas, mas... Este ano tu não vai desfilar? Não, esse ano eu vou ficar só de camarote assistindo. E o que tu tá pela noite, a primeira noite, Muamba, o que que tu já pode ter uma noção, assim, do que vai ser o Carnaval de Tapes em 2016? Olha, pela Muamba eu tô gostando de ver. Tá legal, por enquanto, né? Eu quero saber uma coisa... Tá sozinha no carnaval ou comprometida? Sozinha nunca. Ah, bom carnaval. Vão sair na avenida o casal ou não, mãe? Não, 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 não. E a Daiane também não vai? Não, não, vamos deixar pro ano que vem. Cuidado, nenê. Também. E como é que tá a escola lá do Arroio Teixeira? Tá preparada para um grande carnaval? Ô, cara, tá preparada sim. Eu acho que o Clebinho tá fazendo um grande trabalho lá, apesar das dificuldades, que é bastante. O Clebinho tá se puxando, porque o pessoal era para apoiar muito mais ele.